Olá, meninas! Sejam todas muito bem-vindas a mais um vídeo aqui do canal e a minha rotina de dona de casa. Hoje eu vou compartilhar com vocês uma faxina bem pesada que eu vou fazer aqui na minha cozinha. Quero limpar os armários por cima e por dentro, organizar a parte dos potinhos ali que tá quase tudo caindo para fora quando eu abro a porta. E quero também fazer uma transformação no meu cantinho do café. Trocar os quadrinhos que eu tenho ali, que já tô meio enjoada daqueles. E vou compartilhar com vocês. Espero muito que vocês gostem do vídeo, que sirva de motivação. Já tomei um banho para me animar. Tava com uma preguicinha hoje, mas já vou começar por aqui. Eu peço like de todos. Se você for novo por aqui, eu te convido a te inscrever, vim fazer parte da minha família. E vamos lá pro vídeo. Vou começar mostrando os quadrinhos que eu fiz para o cantinho do café. Fiz esses três e vou usar esse vidro aqui para pôr uma muda de jiboia. Daí vou colocar ela na água. Ele tinha uma flor aqui, eu consegui apagar com acetona. Cortei o meu dedo lá no serviço ontem, aí tô com um band-aid aqui. E daí fiz esse detalhezinho aqui que eu vou colar depois junto com vocês. Aqui para ficar mais bonitinho, não ficar tão sem graça. A flor eu apaguei porque eu achava ela feia. Aí esse potinho eu tinha ali no nicho, ali na cozinha, eu guardava as forminhas de brigadeiro, até estão ali. Ainda tenho que achar outro lugar para guardar elas daí. E daí aqui no cantinho do café eu quero tirar esses quadros. Esse maior eu vou colocar junto com o puxa-saco ali que eu fiz ontem, foi o vídeo de ontem do meu canal. Depois eu vou mostrar ali para quem não viu o vídeo. E quero tirar essa partezinha de cima da prateleira que eu tinha colocado para segurança ali, para não cair as coisas, mas ela ficou meio estranha assim, daí eu quero tirar. E daí aqui é isso que eu vou fazer. Aí depois vou limpar ali em cima os armários, dar uma limpada por dentro também. Eu já lavei a louça. E limpei o fogão ali para não ficar tão repetitivo todo o vídeo eu lavando louça, limpando fogão. Aí quero esfregar o chão também. E para quem não viu o vídeo do meu puxa-saco, eu vou mostrar ele aqui. Eu tinha colocado esse puxadorzinho aqui lá em cima antes. Fiz ele. Nossa, deu uma trabalheira, levei uma meia hora para fazer. Aí enchi de cola quente dentro, olha. Pra ficar assim, mas depois que eu coloquei, eu achei que, tipo, não tinha necessidade. Aí acabei tirando e coloquei só um coração ali em cima, igual os outros dois. Aí eu vou deixar ele assim mesmo. Daí é aqui que eu vou colocar do lado de cá, o outro quadro maior, cor-de-rosa, que eu tenho ali no cantinho do café. E eu coloquei ele bem embaixo das duas lixeiras aqui. Aí vai ficar bem útil para mim aqui o meu puxa-saco. Fazia tempo que eu queria fazer e consegui fazer ele ontem. Fiquei muito feliz com o resultado. Meninas, e deixa eu mostrar para vocês também. Eu achei essa gaveta ali na rua. Tô bem lixeira juntando tudo que é lixo da rua. Aí eu quero fazer um porta-temperos para mim. Só que não vai dar para mim fazer nesse vídeo daí. Até eu tenho que comprar a tinta depois para pintar. Aí eu vou colocar ele ali pro lado de cima da pia, vou mostrar ali o lugar para vocês. Aí eu tô pensando em colocar o porta-temperos ali, em cima da tomada ali. Eles estão ali em cima naquele pote, mas tá cheio de coisa lá em cima. Fica complicado para limpar esse nicho toda vez, tem que tirar um monte de coisa e colocar. Então eu vou descer os chazinhos ali onde estão os temperinhos e vou colocar eles ali, mas daí fica para a próxima vez, hoje não vai dar tempo. Agora eu vou começar desmontando aqui o cantinho do café para tirar aquela parte ali. Vou passar uma tinta, que eu acho que não tem pintura embaixo daquele pedaço ali que eu coloquei. E trocar os quadrinhos aqui. E vou deixar por último a faxina, porque senão vai acabar sujando mais o chão ainda, respingando água. E depois, se eu for mexer aqui, daí vai sujar onde eu já limpei. Então, eu vou começar por ali mesmo. Thank you.
eu tirei ali a prateleira. Achei que estava bem grudada essa parte que eu tinha colocado, mas nem precisei fazer força, só puxei e já se quebrou tudo. Aí agora eu vou tirar com o martelo esses dois pregos que ficaram e dar uma lixadinha aqui e passar mais uma tinta em toda ela e colocar de volta ali no lugar depois que secar a tinta. Depois que eu tirei os quadros, eu tive que pintar a parede, porque ficou a cola da dupla face que eu tinha colocado neles. Aí eu pintei tudo, passei duas demão de tinta. E colei também o quadro que eu disse que eu ia colar ali do lado do puxa-saco. E depois já comecei a fazer a faxina na cozinha também, enquanto secava a parede que eu pintei e a prateleira que eu pintei também. Deixa eu atualizar vocês aqui. A minha parede secou e aquelas manchas saiu bastante até. Eu dei duas demão de tinta. Vou deixar assim mesmo. Aí, num próximo dia, quando der tempo, eu passo mais uma para ver se se some todo. Mas não ficou tão visível, até deu uma boa disfarçada. Aí já secou a prateleira ali. Agora eu vou colar e vou colar os quadrinhos. Aí, essa parte aqui eu já coloquei tudo no lugar, já sequei a louça também. Falta só limpar os armários ali por dentro. Por cima eu já limpei, limpei o nicho ali. O fogão já tava limpo. Aí, então, agora eu vou colocar no lugar aqui as coisas do cantinho do café.
cantinho do café ficou pronto, meninas. Ficou meio apertado, não achei que ia ficar tão apertadinho assim. Talvez eu mais tarde eu coloque uma prateleira maior, né? Pra ficar tudo com mais espaço. Eu acho que eu esqueci de comentar antes porque que eu quis colocar a jiboia aqui. É que aquela minha outra plantinha, ela tava muito feinha e o vasinho tava muito pequeno para ela. Aí essa jiboia eu vou deixar até ela criar raiz na água e depois eu vou colocar ela na terra daí, que eu andei pesquisando. E é uma planta que ela tem bastante resistência, né? Ela para assim, tipo, para lugar fechado, porque aqui esse lugar é um lugar que não pega muito sol na cozinha, né? E eu vou ficar bem atenta também se não vai criar larvinha, né? Por causa dos mosquitos da dengue. Mas eu acho muito difícil porque aqui em casa não tem pernilongo, é muito difícil aparecer pernilongo. A mosca às vezes aparece, mas mosquito quase não tem. Aí ficou assim. Eu achei que ficou bonitinho. Aí agora eu vou continuar a faxina aqui na cozinha, limpar o resto que falta. Thank you.
Mais uma etapa da faxina concluída, meninas. Troquei a toalha de mesa aqui. Coloquei essa, que a outra tava suja. E terminei de limpar os armários por dentro. Só vou deixar as 4 gavetas para amanhã, senão não vou conseguir fazer tudo hoje. Mas elas estão bem organizadas e limpinhas. Vou até mostrar aqui para vocês. É só tirar o pozinho mesmo ali de baixo, onde fica. Aí os meus armários ficou assim, não tem como fazer melhor, porque olha a quantidade de coisa que eu tenho. Ainda que coloquei bastante coisa fora esses tempos, mas essas aí são tudo coisas que eu uso mesmo, daí não tem como pôr fora. Deixa eu mostrar aqui em cima de pertinho como que ficou. Também tem bastante coisa. Aí ficou assim. Aí, deixa eu fechar aqui embaixo também. Aí agora eu vou esfregar o chão e tirar esses tapetes, colocar para lavar. Consegui terminar a faxina, tô cansada, mas me sentindo de dever cumprido, com a cozinha toda limpinha. Agora dá para manter uns quantos dias só com uma limpeza assim, com manutenção de limpeza no caso. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, vou finalizar ele por aqui. Muito obrigado pela sua companhia, um beijão e até a próxima!